É uma alegria poder participar da Assembleia da CNBB e, de maneira especial, na minha experiência, já há 30 anos que eu faço parte desta conferência, primeiro como presidente da USIB, representando o organismo, desde 86, tirando o período que eu fiquei na Colômbia, somam 30 anos de acompanhando essa experiência de comunhão e participação no episcopado pequeno, grande, cada vez mais numeroso e, de maneira especial, nesta Assembleia, perceber a comunhão, a sinodalidade que pervade todos os trabalhos de cada sessão, de cada momento dessa Assembleia, aqui na plenária, os momentos de oração no santuário, a liturgia das horas, o retiro espiritual. Portanto, não só nos reunimos aqui para resolver problemas ou buscar caminhos, mas de maneira especial cultivar entre nós esse aspecto fundamental da fraternidade, da comunhão, da unidade entre nós, bispos do Brasil, para uma igreja sinal viva do reino de Deus neste mundo, neste tempo em que nós vivemos. Certamente uma experiência que vai ficar no coração de todos nós, esta 60ª Assembleia dos Bispos do Brasil. E também quero convidar a todos vocês para que continuem rezando por nós, para que nós possamos continuar a nossa missão até o fim. Ide e evangelizai. Contamos com vocês, vocês rezam por nós e nós rezando por vocês.